Boa tarde! Hoje, quinta-feira, a 33ª semana de aula virtual do curso Aprovação Pré-Vestibular de Vitória da Conquista. Como sempre, quinta-feira, apostila especial. Pessoal, nós estamos na apostila especial 3, dividindo a apostila especial 3 orgânica geral em 5 partes. Nós estamos na segunda parte, hidrocarbonetos, questões. Questão de número 64. Pessoal, neste segundo vídeo de hoje, estamos na questão de número 51. Pede a nomenclatura deste composto. Veja, pessoal, que a nomenclatura deste composto seria com essa cadeia principal. Veja que aqui 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, as duas teriam o mesmo número de carbono. O que é esta aqui foi preferencial? Pois nela contém a dupla insaturação. A numeração, pessoal, não tem dúvida, é nesse sentido. Qual a resposta para essa questão? Letra D, quando diz 3 metil, aqui pessoal, 3 metil, 2, 2 etil. Veja, pessoal, que isso aqui é o etil. 2 etil. E aí ele diz, um penteno. Por que pente 5 carbono na cadeia principal? E porque tem uma insaturação no carbono 1. Por isso que ele diz, um penteno, a insaturação está no carbono 1. Este 1, como você já sabe, é facultativo. Pessoal, nesta questão 52 da nossa apostila, ele fala sobre 2,3-dimetil, 2-buteno. Quer saber quantas ligações sigma e pi aqui tem? Veja, pessoal, que a cadeia principal será essa e a numeração será esta. 2,3-dimetil, 2,3-dimetil, 2-buteno. O que quer dizer buteno? 4 carbonos na cadeia principal e uma insaturação dupla no carbono 2. Pessoal, abrindo essa forma ficaria, veja, ó, veja, aqui, estou abrindo essa forma. Quando abrimos essa forma, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nós temos 17 ligações sigma e aqui na dupla nós temos uma ligação pi. Se nesse composto tem 17 sigmas e uma pi, a resposta dessa questão será a letra B. Pessoal, a nossa questão 53, uma boa questão de hidrocarboneto. Suponha que o carbono assinalado com o círculo tenha 3 valências cortadas. Aqui é o carbono 1, aqui é o 2 e esse aqui, pessoal, é o 3. Certinho? Então, pessoal, nós vamos supor o seguinte. Na verdade, aqui a ligação é esta aqui que vai ser cortada. Ó. Vai cortar aqui e vai cortar aqui. Esses radicais são respectivamente. Então, pessoal, veja que quando eu cortei aqui ficou este radical e ficou este radical. Pessoal, o que, que nós temos aí? Resposta, letra B. Aqui não tem dúvida, pessoal, que nós temos o fininho. É visível. O problema é entre a letra A e a letra B. Isso foi explicado lá atrás. A dúvida é dizer que isso aqui é o etenil ou o vinil. Vocês lembram? Eu disse que vai ser fininho quando essa ligação estiver ligada ao anel benzeno. Se ele estiver ligado a um carbono comum de uma cadeia, nós estamos falando de etenil. E o de baixo, pessoal, 1, 2, 3, 4. Abrindo aqui, pessoal, ó, que poderia fazer isso. Isso aqui está justamente no meio. Por isso nós chamamos aqui de isobutil. Resposta, letra D. Veja, pessoal, outra questão boa sobre radicais. Os nomes oficiais desses compostos na ordem dada são. Questão 54.
Pessoal, você tem dúvida que esse primeiro da esquerda para a direita é o benzino? Então, note que poderia ser resposta A, B ou E. O problema está, pessoal, é na do meio e na da terceira. A do meio, se eu tenho o benzeno ligado ao CH3, nós chamamos de metilbenzeno ou toluíno. Nós vimos isso lá atrás. Se é metilbenzeno ou toluíno, descartaria a letra A e só poderia ser B ou E. Então o problema foi no terceiro composto. Pessoal, se você vira a apostila assim, vocês concordam que o metil CH3 está no carbono 1 e 4? Tá. Se está no carbono 1 e 4, ele seria o quê? Para. Para dimetilbenzeno, né? Mas aí eu teria que ter para dimetilbenzeno. Quando eu coloco, pessoal, P é a aliviação do para, quando eu uso a palavra chileno, eu não posso dizer P, dimetilbenzeno. Eu tenho que dizer para, 1,3, né? 1,3, para, dimetilbenzeno. Neste caso, se eu tenho P chileno, por isso que a resposta será a letra B e não a letra E. Veja, pessoal, que pede o nome oficial deste composto. Veja que há, olha pessoal, como ficaria a sua cadeia principal. Não tem saturação, então aí você tem que colocar o maior número de carbono possível. Pessoal, a numeração será nesse sentido, pois está mais próxima da ramificação, visto que aí não tem saturação. Resposta letra C. 2, 3, 3. 2, 3, 3. Trimetil, o que, pessoal? Hexano. 6 carbono, sem saturação. Resposta letra C. Pessoal, a questão 56 da nossa apostila. Se você verificar, este composto é um alcano e o maior número de carbono dele será essa cadeia principal. A numeração, pessoal, seria da esquerda para a direita pelo fato de que mais próximo da ramificação. Mas a alternativa correta, pessoal, é divisível, porque não fala de nomenclatura. Na letra D diz, tem dois radicais etila. Claro, pessoal. Este aqui é um etil, essa aqui é um etil. Só que, quando eu corto aqui, pessoal, nós chamamos disso de radicais etila. Resposta, letra D. Pessoal, para a questão 57. Da descomposto, pessoal, essa é a cadeia principal. A numeração da esquerda para a direita, pois está mais próximo da ramificação, mas neste carbono 2 tem duas ramificações e aqui só teriam. Veja, pessoal, que eu quero o seguinte, a soma das posições dos radicais. Pessoal, se eu cortar aqui, isso aqui é um radical metil, então posição 2. Se eu cortar aqui, nós temos um radical metil, outra posição 2. Se eu cortar aqui, eu tenho outro radical metil. Posição 4, ou seja, a soma das posições dos carbonos onde estão os radicais é 8. Resposta, letra C. Pessoal, a questão 58. A sua cadeia principal será esta e a numeração da direita para esquerda. Nós já falamos desse composto anteriormente e a resposta, claro, vai ser a mesma. Letra E. Neste composto apresenta dois radicais etila. Aqui tem um radical etila e aqui tem outro radical etila, ou seja, dois radicais etila. Resposta, letra E. Pessoal, a questão 59 da nossa apostila especial 3, item 2, hidrocarbonetos. Pede a nomenclatura deste composto. Veja, pessoal, que se você fizer isso aqui, nós teremos aí, neste caso, né, a maior cadeia principal, pois aqui é diferente daquele caso lá atrás, que aqui tinha uma insaturação. Aí a insaturação teria que fazer parte da cadeia principal. Neste caso não tem, pessoal. Então você tem que ir
para o maior número de carbono. Aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Foi por aqui, pessoal, que no carbono 3 eu tenho duas ramificações. Já que no carbono 3 eu só teria uma, então o correto seria aquela. A resposta para essa questão seria letra C. 3, 3, 4, 5, tetrametil. 3, 3, 4, 5, 4, tetrametil. 4 etil, pessoal. Veja que aqui, no carbono 4, nós temos aqui o etil. Se são 7 et, como é um alcano, né? Heptano, pessoal. Resposta, letra C. Veja, pessoal, que maravilhosa questão para a Consultec, o ESB e o UNEB. E por que não dizer, né? Este composto, pessoal, CH4 é o metano. E nós temos 4 hidrogênio nele. Nós vamos substituir esses 4 hidrogênio por 4 radicais, produzindo este composto chamado X. Quer saber o nome a forma molecular, pessoal, deste composto? Veja que eu disse que no lugar dos 4 hidrogênio, você vai colocar quem? O isopropil. Veja, pessoal, que aqui está o isopropil. Tá vendo? Esse é o isopropil. Iso. Pois, se eu fizer isso, tá vendo, pessoal? Vai estar no meio, por isso que é iso. Mas vou voltar para o original e vocês vão entender logo, logo. Ele falou, pessoal, do metil. Falou do hidroxi. E do fenil. Pessoal, o fenil é o benzeno com esse tracinho. Aí nós chamamos fenil. O melhor aí, pessoal, para a gente saber quantos carbono e quantos hidrogênio tem, é fazer isso aqui. Veja. Carbono, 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 carbono. E aqui, ó. Certinho? Aí nós vamos ter o quê, pessoal? 6 carbonos, né? E as duplas alternadas. Porque temos que ter aqui o benzeno. 1, 2, 3, 4. Então aqui carbono hidrogênio, outro hidrogênio, outro hidrogênio, outro hidrogênio e outro hidrogênio. Então aqui eu tenho o C6H5. Aí não seria o benzeno, porque o benzeno é C6H6. Pronto, pessoal. Aí agora nós temos o que chamamos de, na verdade, pessoal, desculpe, ele pede o benzil, né? Isso aqui tudo, olha aqui, ó, é que nós chamamos de benzil. Veja, pessoal, que se contar quantos carbonos tem e o oxigênio, a resposta só seria letra C. C12H18O. É só contar, vocês vão ver que tem 12 carbono, 18 hidrogênio e 1 oxigênio. Uma boa questão. Pessoal, para a questão 61 da nossa apostila. Quer saber, pessoal, o nome desses radicais? Alguém tem dúvida que esse é o metil? Pessoal, veja que esse carbono é um carbono terciário. Terc, né? Butil. 1, 2, 3, 4. Então, esse seria o tercbutil. Veja, pessoal, que aqui eu tenho 3 carbono e aqui está justamente no meio. Então, nós chamamos de quê? Iso. Isopropil. E aqui não tem dúvida que é aquele, pessoal, o fenil. Por isso que a resposta dessa questão será a letra C. Metil, tercbutil, isopropil e fenil. Pessoal, a questão de número 62 da nossa apostila. Uma boa questão para o vestibular e para o ENEM. Veja, pessoal, que nós temos aqui 4 radicais. 1, 2, 3 e 4 no sentido anti-horário. E quer saber, nesta ordem, qual é o nome dele? Resposta, pessoal, letra D. Veja que o 1, pessoal, quem seria o carbono 1? Né? O carbono 1, que na verdade é a ordem, né, pessoal, eu troquei. O carbono 1, pessoal, seria este que ele fala, 1. Este é o 2. Este será o 3. Então, o 1 está lá. Pessoal, vocês concordam que este carbono, cortando aqui, ele é um carbono terciário? Se é terciário, tercbutil, pois aqui tem 4 carbonos. Veja, pessoal, que se eu cortar aqui, este carbono é secundário. Se ele é secundário, nós temos o... 7 butil. 1, 2, 3, 4. Então veja.
7 porque esse carbono é secundário. 7 butil, tertibutil, porque esse carbono é terciário. Já esse, pessoal, veja que aqui, onde eu vou cortar, está justamente no meio. É iso. Iso o quê? Isobutil. Isobutil, pois ele está justamente no meio de um lado do outro. Se é igual a isso. E aqui, pessoal, todos os carbonos na sua normal. Por isso que a gente chama de cadeia normal, ou seja, N-butil. Qual a resposta dessa questão? Letra D. Qual a questão 63 da nossa apostila? Com 4 compostos orgânicos, todos eles hidrocarbonetos. O hidrocarboneto mais ramificado é o de número? Veja, pessoal, que se eu fizer isso aqui, nós teremos a cadeia principal. Uma, duas, três. Três ramificações. Veja, pessoal, que se eu fizer isto aqui, nós teremos aí a cadeia principal. Uma só ramificação. Veja, pessoal, que se eu fizer isso aqui, nós teremos a cadeia principal. Duas ramificações. Se eu fizer isso aqui, pessoal, veja, ó, teria aí a cadeia principal. Teríamos uma só ramificação. Quer saber qual dos 4 terá o maior número de ramificação? Claro, pessoal, que será o composto número 1, pois ele tem 3 ramificações. E a resposta para essa questão será a letra A. Então, veja que nós estamos agora na questão 64 da apostila. Lembrando no início do primeiro vídeo de hoje, que nós estamos hoje na segunda parte de orgânica geral, dividida em 5 partes. A segunda parte nós estaremos encerrando aqui agora, que é tudo sobre hidrocarbonetos. Na próxima semana nós vamos para a terceira parte de orgânica geral, que é funções orgânicas. Sem dúvida nenhuma, é o que mais cobra para o Enem e também, claro, para o vestibular. Agora, não adianta chegar a funções orgânicas se você não estiver pronto no item 1 e o item 2 que nós vamos fechar agora. Pessoal, na questão 64, eu quero saber quem é o fenil e o benzil, ou seja, 2 daqueles radicais que vimos lá atrás. A resposta, pessoal, só pode ser a letra D. Veja que se eu tenho aqui, eu tenho metilbenzeno ou tolueno. Se eu tiro aqui, eu tenho benzeno. Se eu tenho esse tracinho para juntar numa cadeia principal, nós chamamos de fenil. E aqui, pessoal, claro que nós temos aqui, ó, o benzil, né? Resposta, letra B. Pessoal, agora é refazer todas essas 64 para que na próxima semana, quando eu for explicar tudo de funções orgânicas, não tenha mais nenhuma dúvida destes 2 primeiros itens. Vocês, alunos do curso Aprovação, que são alunos diferenciados, hoje, desde as 6 horas da manhã, já está na pegada forte? Claro, claro. Interessante, pois aqui no curso Aprovação, vocês vão ver tudo de matemática, física e química. É por isso que eu vejo a concorrência treme, pois sabe que o Enem está chegando e sabe que tem gente aqui na Bahia que está pronto para o Enem. Ou quase pronto, pois ainda temos aula no mês de novembro e, claro, dezembro. Vamos para frente, pessoal, pois quem anda para trás é caranguejo.